Olá, Enzos e Valentinas, como estamos? Neste vídeo, vamos falar do maior processo de difamação do século XXI. Esse evento envolve 120 pessoas aproximadamente, e na lista de convidados temos nomes como Elon Musk, Ellen Barkin, Paul Bettany e James Franco. Além disso, são muitas reviravoltas. Johnny Depp, no começo, foi escorraçado pela mídia. Ficou recluso e agora conta com um abaixo-assinado, criado pelo público para que ele volte ao cinema. Enquanto outro abaixo-assinado já conta com 3 milhões de assinaturas para que Amber Heard seja despedida de Aquaman. São muitas acusações num julgamento que está estimado em durar de 6 a 7 semanas. E para que você consiga se situar nessa novela da vida real, muito prazer. Eu sou Breno Moreiru e vou te contar, tintim por tintim, dessa história. Muitos pediram esse vídeo e espero que muitos vejam. Pois bem, eu sou Breno Moreiru, sou sommelier de tretas gringas de tudo belga e sou arroba Breno Moreiru no Instagram, no Twitter e no TikTok. Seguindo todas essas redes, você faz parte do ecossistema Moreiru. Como? Você já é um cristal, automaticamente. E com seu brilho, você vai continuar mantendo o equilíbrio no nosso ecossistema. A gente vive de fofoca, ácido hialurônico, muito beiço inchado e alegria, né? Aqui não tem espaço para ansiedade, gases, depressão, dor de garganta, dor de dente. Aqui não tem dor. Aqui é só... ai, ai... prazer. A gente também fala de coisa séria, e uma das coisas sérias é esse julgamento que, meus amores, tem de tudo. Tem violência, tem cocô na cama. É sério. Assim, uma biografia básica da Amber Heard é que ela é uma atriz texana que nasceu no dia 22 de abril de 1986. E ela começou a carreira com 17 anos, mas como modelo. Aí logo depois ela se mudou para Los Angeles para ser atriz e em 2004 entrou no elenco do episódio piloto da série Jack e Bob. Ela fez alguns papéis em filmes como A Garota Dinamarquesa, Zombieland, O Magic Mike XXL e com certeza assim, o mais famoso de todos foi em Aquaman como a Mira. Já o Johnny Depp é o mais novo de 4 irmãos. Assim, uma curiosidade, tá? É que ele era alérgico a chocolate quando ele era criança. Daí ele cresceu, minha filha, e virou o dono da fábrica de chocolate. Informação dada pela Gabi. Muito obrigado, Gabi, que fez esse roteiro. Enfim, ele largou os estudos aos 16 anos para ser músico e foi guitarrista de uma banda chamada The Kids. O primeiro papel dele veio em 1984 no filme A Hora do Pesadelo. E aí, desde então, o Johnny Depp não deixou de fazer um monte de personagem... Lelé da Cuca, nem uns homens esquisitos. Por exemplo, o Edward de Mão de Tesoura, o Chapeleiro Maluco, o Willy Wonka, o Jack Sparrow. E aí a Amber e o Johnny eram um casal muito presente nos tapetes vermelhos de Hollywood. E eles se conheceram nas filmagens do filme O Diário de um Jornalista Bêbado. Aí o namoro começou em 2012 e em 2015 eles se casaram. Johnny Depp e Amber Heard se casaram em Los Angeles, em casa. Aí depois eles fizeram uma festinha simples, em uma ilha particular que era do Johnny. E tava muito bem, tudo ótimo. Em abril de 2015, a Amber Heard teve uma complicação com a justiça na Austrália por violar as leis de biossegurança do país, quando ela e o Depp não declararam seus dois Yorkshires ao chegar em um jatinho particular para as filmagens de Piratas do Caribe 5. A danadinha da Amber Heard admitiu falsificar documentos de que os cachorros haviam feito a quarentena necessária para viajar e teve de pagar $1.000 para a justiça. Ela não teve consequências mais graves por ser réu primário. Isso quer dizer que assim, ela só mexeu com a justiça pela primeira vez, aí a justiça é mais bondosa. E tudo ia aparentemente tranquilo. Até que em maio de 2016... Leila, mete o trovão aí. Começou o terror. 15
12 meses depois do casamento, foi feito o pedido de divórcio por diferenças irreconciliáveis. 4 dias depois, foi emitida uma ordem de restrição contra o Johnny Depp por conta das alegações de violência doméstica. Foi nessa época que teve aquelas fotos da Amber com alguns hematomas e saiu em tudo que é tabloide e tudo mais. Em agosto de 2016, 3 meses depois, eles chegaram a um acordo de divórcio de 7 milhões de dólares, que ela prometeu doar para caridade, mas não foi bem assim. Nessa época, eles fizeram um comunicado para a imprensa dizendo que nunca houve qualquer intenção de dano físico ou emocional. Em 2018, mais de 2 anos depois, o Washington Post publicou um artigo da Amber pedindo apoio às mulheres que sofrem de violência doméstica. A manchete dizia o seguinte: 2 anos atrás, me tornei uma figura pública, representando o abuso doméstico e senti toda a força da ira de nossa cultura pelas mulheres que se manifestam. E não precisa ir muito longe nessa história para saber como que o Johnny Depp ficou mal na fita, né? Por mais que o artigo de Amber não falasse diretamente sobre ele, o artigo dava a entender que o agressor era o Johnny Depp e que por causa disso ele teria perdido o papel em Piratas do Caribe. Logo, ele moveu um processo contra o grupo editor do jornal britânico The Sun em março de 2019. Por quê? A matéria questionava como que a J.K. Rowling poderia aceitar este espancador de mulheres no filme Animais Fantásticos, que é um spin-off do universo mágico de Harry Potter. Um juiz de Londres determinou que esse artigo lá de 2018 do The Sun era substancialmente verdadeiro, fazendo com que o Johnny Depp perdesse o processo. Mas, calma, eu tô falando de processo de jornal, mas também tem um processo contra a Amber Heard de 50 milhões de dólares por difamação. Ele, Johnny Depp, disse que não era agressor, que as acusações de Amber eram uma farsa e que, na verdade, ele foi vítima de violência. O processo até então só teve ônus pra ele, né? Porque o que era pra salvar a carreira acabou abrindo uma brecha pra expor um casamento bizarro e mais fedido dele com a Amber, tornando esse o maior julgamento por difamação do século 21. Aí a Amber, que não é besta nem nada, em 2020 contraprocessou o ex-marido em 100 milhões de dólares, alegando que o Johnny estava acusando de difamação viciosa e usando aliados da mídia e robôs da internet para espalhar fake news para atrapalhar a carreira dela. Mesmo assim, Johnny foi quem mais sofreu na mão da mídia e quem enfrentou consequências por isso. Por exemplo, o processo lá com o The Sun. Ele foi forçado também pela Warner a renunciar ao papel em Animais Fantásticos. Foi demitido de Piratas do Caribe. Passou um bom tempo recluso porque se tornou o mais odiado da mídia. O odiado número 1. Inclusive, em Piratas do Caribe, o Johnny iria receber 22 milhões e meio de dólares. Acabou que o Piratas do Caribe 6 nunca chegou a ser filmado e o Johnny nunca recebeu esse dinheiro. Aí o julgamento demorou por conta da pandemia, né? E finalmente, em abril de 2022, retomaram essa confusão. Então, ó, resumindo. Johnny Depp pediu 50 milhões de dólares, enquanto a Amber contraprocessa ele pedindo 100 milhões. Eles se acusam de agressão verbal e física e também negam as alegações um do outro. Rebatendo um outro, né? Falando assim, ai, é você. Ai, não, é você. Mas só que eles estão fazendo isso com a justiça, envolvendo dinheiro. Mas agora eu vou te chamar pra gente colocar uma lupa na parte do julgamento da Amber. Porque a advogada disse sobre ela, a atriz, né, defendendo a Amber, abre aspas: a Amber amou o lado de Johnny que vemos nos filmes, carismático, charmoso, generoso. Esse é o homem por quem ela se apaixonou. Querida! Oi? O outro advogado da Amber disse: vão ver o verdadeiro Johnny Depp para além dos tapetes vermelhos, da fama,
do dinheiro e das fantasias de pirata. E a Dawn Hills, que era terapeuta de Amber e testemunhou também no julgamento, descreveu Johnny Depp como controlador e ciumento e disse que ele acusava Amber de ter casos com seus colegas. Inclusive, segundo a Amber, houve uma situação em que o Johnny Depp a agrediu em um avião, depois de acusar ela de ter um caso com o ator James Franco. Ela disse assim: "Eu me senti envergonhada. Era a primeira vez que eu passava por algo assim." Gente, na frente de todo mundo. Desnecessário, né? Inclusive, o James Franco foi visto saindo do apartamento dela e do Johnny Depp no dia seguinte, depois dessa suposta agressão física, que aconteceu lá em maio de 2016. Sem querer adentrar muito no assunto James Franco, mas ele já não tem uma ficha muito limpa em Hollywood, não. Em 2020, o James Franco exigiu que o depoimento dele no processo ficasse em segredo de justiça. Coisa boa não deve ser, né? Mas outra pessoa notória nessa história é o Elon Musk, dono da Tesla, SpaceX, Twitter, etc. Isso porque, depois da separação da Amber e do Johnny, a Amber teve um caso com o Elon Musk de maio a agosto de 2016. Aí o processo alega, abre aspas: "Apenas um mês depois que Depp e Heard se casaram, enquanto Depp estava fora do país filmando em março de 2015, o pessoal do Eastern Columbia Building testemunhou que a Heard recebeu o Musk tarde da noite." E tem imagens, viu? Outro ponto interessante da história toda é que os advogados da Amber apresentaram e-mails e mensagens de texto que o Johnny enviou a ela, amigos, familiares e pessoas próximas. Inclusive, tem uma troca de mensagens bem macabra entre ele e o amigo Paul Bettany, o Visão de Os Vingadores. Ó, gente, isso aqui pode ser gatilho de violência, então, por favor, se isso é um gatilho pra você, por favor, avance o vídeo. Aperta ali, ó. Se você estiver vendo no celular, dá dois toques na tela. Se você estiver vendo no computador, aperta a setinha. Numa conversa entre os dois ali por volta de 2013, depois do Johnny Depp sugerir queimar a Amber, aí o Paul Bettany responde assim: "Não, não acho que a gente devia queimar ela não, já que ela é uma ótima companhia, agradável aos olhos. Eu também não tenho certeza se ela é uma bruxa, viu? E se a gente pudesse testar um afogamento antes? O que você acha? P.S. Eu tenho piscina." Aí o Johnny Depp falou assim: "Vamos afogar ela antes de queimar. Vou ver o corpo dela em chamas depois, só pra me certificar que ela morreu." Aí o Paul Bettany responde assim: "Não, eu concordo plenamente. Vamos ter certeza, né, antes de dizer que ela é uma bruxa." Oi? E um dos pontos mais críticos nesse julgamento foi a Amber narrando uma briga que eles tiveram logo depois do casamento, lá em março de 2015, na Austrália, numa casa alugada que eles estavam ficando enquanto ele gravava Piratas do Caribe 5. O Johnny Depp estaria sobre a Amber, gritando: "Eu te odeio, você acabou com a minha vida", segurando ela pelo pescoço. Mais um gatilho aí de violência. E esse aqui é muito pesado, porque envolve violência física e sexual. Depois ela teria sido jogada contra a bancada. Mais uma vez é um gatilho, então por favor, esteja por sua conta e risco. Vou abrir as aspas dela aqui: "Eu só lembro de ficar muito quieta, não querendo me mover, porque eu não sabia se a garrafa dentro de mim estava quebrada. Eu não podia senti-la, eu não consegui sentir dor, eu não conseguia sentir nada. Eu olhei ao meu redor e tinha um monte de vidro quebrado. Eu não sabia se ele ia saber ou não se a garrafa que estava segurando estava quebrada. Só me lembro de estar no banheiro. Lembro-me de vomitar do som que minha voz estava fazendo. Perdi o controle da minha bexiga. Lembro-me de vomitar. Havia sangue no chão." A equipe do Johnny Depp afirmou que as histórias de abuso da atriz evoluíram, com detalhes novos e convenientes, e eles planejam expor suas mentiras no interrogatório, porque essa teria sido a maior performance da vida da atriz. Ó, é importante se lembrar dessa briga nessa viagem, porque tem também o lado do Johnny Depp,
que ele tem muita coisa para falar sobre isso. E uma das afirmações da Amber foi a agressão física por parte do Johnny. Em 2017, a Amber testemunhou sobre 12 episódios de agressão e também escreveu sobre isso no artigo. E de acordo com a Amber, o primeiro momento explosivo dele, o ex-marido, foi quando ela perguntou sobre uma tatuagem desbotada que dizia Wino, W-I-N-O. Aí ela riu, né, porque achava que era uma piada. E ele deu um tapa no rosto dela. Abre aspas. Eu não sabia o que estava acontecendo. Apenas olhei pra ele. Acho que incrédula, né? Fecha aspas. E ela falou que o Johnny Depp deu mais um tapa na cara dela e perguntou assim: você acha engraçado? Vai. E a Amber falou que ele agrediu ela por várias vezes, geralmente quando ele estava bêbado ou sob o efeito de substâncias ilícitas. Outra acusação de Amber Heard contra o Johnny Depp, também muito pesada, foi a da revista íntima. Acontece que teve um episódio em que o Johnny cismou que ela havia escondido a cocaína dele. De acordo com ela, ele rasgou o vestido e as roupas íntimas atrás de droga. E depois de revistar e não ter encontrado nada, ele teria introduzido os dedos na Valentina dela. E ela disse o seguinte, abre aspas, eu estava me perguntando como eu, alguém que não usava e era contra o uso, até porque aquilo, a droga, por si só já estava causando problemas no nosso relacionamento. Por que que eu esconderia as drogas dele? Ele estava insinuando que eu estava usando ou o quê? Não fez nenhum sentido. E ele estava me dizendo, nós vamos conduzir uma revista íntima. E só empurrou os dedos para dentro de mim. Olha, vamos respirar aqui um pouco, deixa o seu like, se inscreva no canal e já comenta aí que eu quero saber assim, o que você tá achando dessa parte do vídeo, sabe? Porque agora a gente vai entrar na parte do julgamento do Johnny Depp. Um detalhe interessante é que esse julgamento está acontecendo na Virgínia, lá nos Estados Unidos. Isso porque a equipe do Johnny Depp foi quem insistiu. Você lembra do artigo da Amber Heard que foi o que deu origem a esse processo? Então, ele foi publicado pelo Washington Post, que possui 2 escritórios na Virgínia. Tem também a lei anti-slap, que traduzindo fica como ações estratégicas contra a participação pública. Tanto a Virgínia quanto a Califórnia têm suas próprias versões da lei anti-slap, mas a da Califórnia é mais ampla. Ou seja, lá na Califórnia, nesse tipo de caso, você pode evocar proteção imediatamente. Já na Virgínia, não é permitido que as partes em ações por danos morais utilizem essa proteção nos estágios iniciais dos procedimentos judiciais. Nossa, falei bonito demais, né? Um advogado de Los Angeles, inclusive, disse o seguinte. Na Califórnia, eu acho que a Amber Heard teria derrubado esse caso de imediato. Fecha aspas. Então, os advogados do Johnny tiveram uma boa estratégia bem digna de Robert Kardashian, de fazer o jogo virar a favor dele. Por falar em virar o jogo, você lembra daquela doação, daqueles 7 milhões do acordo do divórcio que a Amber Heard ia fazer para instituições de caridade? Que ela não queria o dinheiro? Ela teria doado apenas metade desse valor. Aí você pensa, ah, tudo bem, né? Problema dela. Mas tem mais. Ela ia doar para um hospital infantil de Los Angeles e também para a União Americana das Liberdades Civis, ACLU, na sigla em inglês. Essa união, da sigla em inglês, soube que em 2019 a Amber estava com problemas financeiros. Ou seja, isso traz aquela visão de que no fundo a briga pode ter sido sim por dinheiro, porque ela estava mal das pernas. Outro detalhe é que ela se programou para anunciar a doação durante a época do lançamento de Aquaman. O filme do Aquaman foi lançado em 21 de dezembro de 2018, 3 dias após a publicação do artigo em que ela conta que doou o dinheiro. E você sabe quem revelou isso? Uma pessoa de dentro dessa união que ia receber a doação dela. E essa pessoa que deu essa informação concordou porque assim, pensou na cabeça dela, né? Ah, isso vai trazer a atenção da mídia pra nossa causa.
Amber. Mais uma coisa sobre a Amber. Lembra do Elon Musk? Então, o Johnny Depp tá aproveitando a oportunidade para provar a teoria dele de que a filha da Amber é do Elon Musk. Que a Amber tem uma filha que é assim, um grande mistério. A criança surgiu de barriga de aluguel e a paternidade nunca foi revelada. Mas o Johnny Depp jura que o Elon Musk tem a ver com isso. Tem o esperma do Elon Musk envolvido? Por quê? De acordo com o Page Six, existem especulações que apontam que o Elon Musk poderia ser o pai secreto dessa criança, entrando ali como doador de esperma. Engraçado porque ele teve um segundo filho com a Grimes, só que de barriga de aluguel também. Soltei aqui, mas com isso a defesa do Depp tenta insinuar que a criança pode ser filha do homem mais rico do mundo e tirar a credibilidade da atriz. Caso não tenha ficado claro, né? Falei muita coisa aqui. A Amber estava precisando de dinheiro. E aí ela se programou para anunciar a doação junto com a estreia de Aquaman. E seria muito conveniente ela não assumir que teve um caso com o Elon Musk, porque assim fica mais fácil manter o segredo de que teria uma filha com ele. Logo, todos esses detalhes servem para destruir, aos poucos, ou não, né, aos muitos, a credibilidade da Amber Heard. Tem também a saúde mental da menina Amber. E isso porque a psicóloga forense Shannon Curry disse aos jurados que achava que a Amber Heard tinha transtorno de borderline e transtorno de personalidade histriônica. Para te contextualizar, a definição do transtorno de borderline é um transtorno mental caracterizado por humor, comportamento e relacionamentos interpessoais instáveis. A causa do transtorno não é bem compreendida, mas o diagnóstico é feito com base nos sintomas, que incluem instabilidade emocional, sentimento de inutilidade, insegurança, impulsividade e relacionamentos sociais prejudicados. Os tratamentos incluem psicoterapia ou, em alguns casos, medicação. A hospitalização ajuda se os sintomas forem graves. O outro transtorno que ela teria é o de personalidade histriônica, uma condição de saúde mental que afeta a maneira como uma pessoa pensa, percebe e se relaciona com os outros. Os genes, nesse caso, desempenham um papel no desenvolvimento de transtornos de personalidade, ou também abuso ou instabilidade durante a infância podem aumentar o risco. Uma pessoa com transtorno de personalidade histriônica busca ser o centro das atenções, fala de forma dramática, tem opiniões fortes, é facilmente influenciada e muda rapidamente de humor, além de acreditar que as relações que ela tem são muito mais próximas do que realmente são. E os tratamentos geralmente incluem a psicoterapia. Quem tem borderline tem muito medo do abandono e pode recorrer a tentativas desesperadas para impedir isso. As evidências apresentadas a favor desse fato, da personalidade borderline dela, incluem áudios de Amber Heard implorando pro Johnny Depp não abandonar ela. A Amber também admitiu, esse admitiu entre muitas aspas, ter agredido Johnny Depp. Ela não falou com as palavras exatas, eu agredi, mas deu a entender em inúmeras falas. Além de ter soltado o icônico I did not punch you, I was hitting you. Em contrapartida, os advogados da Amber foram lá e disseram que a psicóloga não havia sido nada imparcial e que tinha até tido um jantar com Johnny Depp antes de ter sido contratada. Fora que ela foi super criticada pelos defensores do direito à mulher, que disseram que o diagnóstico minimizava os relatos de agressão da dona Amber. Existe sim um certo ponto de um relato da Amber que ela fala sobre como, em uma briga, ela ficou com medo de que o Johnny empurrasse a irmã dela e que imediatamente lembrou da situação da Kate Moss.
Kate Moss, caso você não saiba, é uma modelo belíssima e que teve um relacionamento com Johnny Depp na década de 90. Isso foi dito porque tem um boato antigo de que lá em 94 ele estava num hotel com Kate Moss e o quarto ficou destruído. E por causa disso, correu ali na boca miúda de Hollywood que teve uma discussão entre eles e tudo mais. Em 2012, a Kate disse à Vanity Fair que o Johnny Depp sabia cuidar dela muito bem durante o namoro. Esse seria, assim, um detalhe inofensivo, se não fosse pelo fato de que, ao ser mencionada, eles podem chamar a Kate para depor. Além do mais, quando a Amber Heard menciona relacionamentos passados do Johnny Depp, faz com que os advogados possam trazer relacionamentos antigos também da Amber. Ou seja, é uma faca de dois gumes, né? O abuso de substâncias ilícitas e de álcool do Johnny Depp também é um assunto do momento. Porque, de acordo com o próprio Depp, ele estava sóbrio durante boa parte do relacionamento. E já a equipe da Amber disse que ele era propenso ao uso de álcool. Tanto que a advogada dela perguntou à gerente da ilha particular deles se ela lembrava dele desmaiado na areia. E a mulher disse, abre aspas, lembra que ele desmaiou na praia sim. Fecha aspas. A advogada também perguntou para essa mulher se o filho dele teria visto isso, e mais uma vez ela afirmou que sim. O ex-agente do Johnny Depp depois dizendo que as alegações da Amber foram traumáticas na carreira de Johnny. Afinal, ele perdeu muitos papéis, né? E isso é importantíssimo, porque o Johnny Depp quer provar que o artigo dela, lá de 2018, foi extremamente prejudicial para a carreira dele. Mas isso são acusações normais, né? Que a gente já esperava. Mas uma das coisas que mais tem chamado a atenção nesse caso todo são as acusações extremamente aleatórias e sem cabimento. É o caso da enfermeira Debbie Lloyd, que foi contratada pelo Johnny em uma viagem do casal à Austrália. Lembra da Austrália do começo do vídeo? Pois bem. No depoimento, ela diz que nessa viagem, o Johnny teve a ponta do dedo decepada. Ela diz que não viu o que aconteceu, mas ouviu histórias de que Amber teria jogado uma garrafa de vodka na direção dele. E não só a Debbie, o médico particular dele na época também falou sobre o ocorrido. Johnny teria dito aos médicos do pronto-socorro que ele se machucou com uma faca. Sobre o episódio do dedo, ele disse o seguinte: honestamente, eu não senti a dor a princípio. Eu senti um calor e como se algo estivesse pendurado na minha mão. Ai, que gastura. Então eu olhei para baixo e percebi que a ponta do meu dedo tinha sido decepada. Eu estava olhando diretamente para o meu osso, para a parte carnuda de dentro do dedo, e o sangue estava derramando. Gente, ele contou isso no tribunal. Os advogados mostraram fotos e também registros médicos. O depoimento do guarda-costas dele também foi chocante. Ele foi questionado se havia visto Johnny urinando no saguão da casa em que estava nessa viagem na Austrália. Esse teria sido o suposto motivo da suposta briga que fez com que ele terminasse com o dedo decepado. O guarda-costas disse que ouviu barulho de briga sim, mas não viu ninguém fazendo xixi. Aí o advogado da Amber perguntou se ele havia visto o pipi, o Enzo do Johnny Depp. E ele respondeu, acho que eu lembraria de ter visto o pipi e o Enzo do Johnny Depp. Fecha aspas. Mr. Depp was trying to urinate in the foyer, wasn't he? No. Mr. Depp had his penis out of his pants. Objection. Didn't he? I think it would have been Mr. Depp's penis. Hello. Mas nenhum desses absurdos se compara ao episódio das fezes na cama. Acontece que o casal teve uma discussão. Johnny Depp estava fora de casa e recebeu a ligação de uma funcionária que enviou a ele uma foto que continha fezes no lado dele da cama. Eu tenho essas fotos aqui, sabe? Mas por motivos de nojeira, e eu não ser um canal de nojeira, não vai ter foto disso aqui não, gente. Respeito, né?
dignidade. A Amber até disse na época que teriam sido os cachorros, mas era um cocôzão. E o cachorro era cachorrinho. Esses cachorros aí da foto. Além de que, fezes humanas são diferentes de fezes de cachorro. É bem perceptível, né? Ô, gente, eu falando de cocô? De início, a Amber Heard até tinha negado, mas depois ela acabou confessando. E a defesa dela disse que foi, abre aspas, uma piada horrível que deu errado, fecha aspas. Assim, o Johnny Depp até começou essa batalha perdendo do ponto de vista do público, mas parece que agora ele tá em vantagem. Nos últimos dias, muitas pessoas no TikTok comentam estar desacreditando e tem até vídeo ridicularizando a Amber Heard. Logo, dá pra sentir que as coisas pro lado da Amber não estão muito boas. Isso porque tem uma petição pra tirar ela de Aquaman 2. E essa petição conta com mais de 3 milhões de assinaturas. De acordo com a CBR, ela quase foi substituída na sequência. Mas que o motivo era por causa da falta de química com Jason Momoa. O detalhe é que o povo quer remover ela de um filme que já está gravado. Atualmente, o julgamento está numa pausa de 10 dias e será retomado no dia 16 de maio. Por isso, esse vídeo trata desse status do julgamento até o dia 16 de maio. Logo, vamos parando por aqui. Claro que existem mais relatos assustadores de brigas que teriam ocorrido, porque são mais de 6 horas de julgamento por dia. Mas o intuito desse vídeo é justamente te deixar a par da situação atual. Caso você queira um vídeo dessas declarações bizarras, podemos estar fazendo, além do vídeo sobre o outro status e a decisão do julgamento. Não deve ser próximo, mas vai ter aqui, que eu gosto de acompanhar um caso na justiça. Em breve voltaremos com mais novidades. Então se inscreva, que aí você não perde quando sair o vídeo, né? Eu agradeço a sua companhia e te espero no próximo vídeo, neném.